trabalhar em união. Sem isso, a gente não consegue. É sério. A gente tá falando garganta, pra você ver, nem todo mundo faz. Porque sabe que é uma trilha que não é fácil. Tá bom? Mas se vocês... Vai, eu vou pra ele. Um amigo meu. Um amigo meu. Um técnico. Técnico. É, isso aqui.